ম মু মু মুমু Olá, queridos amigos, queridas amigas. Sejam bem-vindos à continuidade do estudo do livro Voltei, comigo, André Luiz, Querine Vilar. O vo livro Voltei, psicografado por Francisco Cândido Xavier, nosso querido Chico Xavier, ditado pelo Espírito de Irmão Jacó ou Frederico Figner, e é apresentado aqui pela TV A Caminho da Luz e pelo Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. Gratidão por estarmos juntos estudando esta obra. Aqui em Itapeira, por exemplo, grande parte dos estudantes e trabalhadores do CEPAC, que é o Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, estão acompanhando este estudo. E é muito gratificante porque, quando estamos numa sopa fraterna aos sábados e estamos com os companheiros ali mexendo a batata, no chuchu, na cenoura, preparando os legumes para a sopa, é muito comum. Olha André, no capítulo que eu. No item que eu vi essa semana, no vídeo tal, me chamou a atenção o livro Voltei, me chamou a atenção isto, me chamou a atenção aquilo. Fora os comentários que eu recebo de muitas pessoas aqui no próprio YouTube falando deste estudo. Então, para mim, já estamos caminhando para a reta final. Hoje é o último item que compõe o capítulo 17, já o nosso próximo item, a nossa próxima aula já será em torno do capítulo 18. Para mim é gratificante. É muito bom. Poder estar juntos. É muito bom saber que este estudo, mesmo sendo feito com tanta simplicidade, com tanta imperfeição, tem chegado a milhares de corações. Esse é o objetivo. O dia de hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre conceitos de uma cartilha preparatória. Lembrando que ele foi passar por aquela como se fosse uma aula, como se fosse uma instrução que lhe foi pedido e já vimos em capítulos anteriores. E eu aproveito o ensejo para deixar aqui o WhatsApp da TV. Quem tiver dúvidas, quem quiser entrar em contato, quem quiser fazer parte da lista de transmissão que é gratuita, o nosso número é 19-997-7827. 9.4 Diz o Espírito Amigo: Do acervo de primorosos livros cuja existência me foi permitido observar, um dos instrutores retirou certa cartilha de afirmações sintéticas destinadas a despertar a mente, recomendando-me a curada meditação na leitura. Há pessoas que podem me questionar, André, há livros no mundo espiritual que nós não temos aqui na Terra? Evidentemente, na crosta. Há muita literatura que nós não temos aqui. Não são poucas, não. Quanto mais adiantada a região espiritual, maior acervo eles possuem. Quanto mais adiantada, Moralmente e espiritualmente são os habitantes desta ou daquela região, mais fartura em termos intelectuais, de exemplos, possuem. Agora, também é verdade, quanto mais atrasado é uma região espiritual, menos se tem. Isso também se vê aqui. Olha os países desenvolvidos. E os países em desenvolvimento? Uma das diferenças é a forma da educação. Quanto mais adiantado é um país, tende a ter mais livros, mais pessoas cultas. Não quer dizer que pessoas cultas sejam sinônimos de pessoas evoluídas. Desenvolver a intelectualidade, todos podem, até brincamos carinhosamente que até um papagaio fala. Então ser inteligente, desenvolver intelectualidade, conhecer este campo ou aquele, você precisa ter apenas vontade, e o resto vem consequentemente. Agora, moralidade não basta apenas eu ter vontade. Ah, eu tenho vontade de ser um Chico Xavier. Ah, eu tenho vontade de ser uma irmã Dulce. Ah, eu tenho vontade de ser um Gandhi. Olha, de vontade o inferno está cheio. De vontade, eu tenho vontade de tanta coisa, mas a vontade por si só. Então ele disse que numa biblioteca que ele teve acesso, ele ficou fascinado. Lembremos que naquela altura no Brasil, pessoas como Frederico Figner, pessoas instruídas, pessoas que tinham o hábito da leitura. Hoje nós vivemos num país em que a leitura é muito pouco difundida nós vemos que a leitura não faz parte do hábito da maioria dos brasileiros em si e quando lê não é porque gosta ou é porque estuda e faz parte do curso ou é porque está na alfabetização e a escola impõe depois vai ter provas é raro de 10 pessoas às vezes a gente pega duas três quatro que têm o hábito da leitura por si o brasileiro de forma geral não tem o hábito, isso eu vejo dentro de casa mesmo. Não tem o hábito de ler, não tem o hábito de meditar. Agora, nós temos o hábito de assistir novela, de assistir série, de ficar longas horas numa rede social. Então, vejamos bem: a cultura, o entendimento, o aprendizado tem que ser uma realidade na nossa vida e não de vez em quando apenas. Tem que ser uma realidade. E ali, dentro dos muitos livros que ele viu, um espírito amigo tirou uma cartilha, um fascículo, em que, neste fascículo, olha o que ele diz para nós: um dos instrutores retirou uma certa cartilha, um, um folhetim, um livro, e recomendou. Que eu lesse e que eu meditasse. Lógico que não estão com essas palavras, aqui estão com as palavras meditação na leitura, curada meditação na leitura. Então o Espírito pediu a ele, olha, leia, medite, reflita, analise em torno dessa cartilha. E vamos ver um pouquinho, daqui a pouco, não ainda no próximo parágrafo, veremos um pouco o que fala esta cartilha. Continua. Dentre o conjunto posso destacar algumas que interessam de perto aos companheiros que se dispuserem a receber minhas despretensiosas notícias. Eu tive permissão, diz ele aqui, para colocar algumas ideias que me chamou a atenção. E aqueles leitores que estiverem me lendo, que possam também meditar, tanto quanto estou meditando. Vamos para a primeira observação que ele anotou. Cada espírito é um mundo vivo com movimento próprio, atendendo às causas que criou para si mesmo no curso do tempo, gravitando em torno da lei eterna que rege a vida cósmica. Nós somos indivíduos. Cada um de nós. Hoje nós já estamos com quase 8 bilhões de encarnados e no livro Roteiro fala que entre encarnados e desencarnados são aproximadamente 30 bilhões de espíritos na faixa hominal, cada um está num momento evolutivo. Tem aqueles que já despertaram o amor, os sentimentos, a resiliência, a inteligência, são espiritualizados, como eu tenho do meu lado espíritos que estão recém-saídos da faixa da primitividade. E que não conseguem se colocar no lugar do próximo, não conseguem amar, ainda estão muito presos ao orgulho, ao egoísmo, à vaidade, ao individualismo. Então percebemos claramente, percebemos claramente que, como somos indivíduos. O remédio, o antídoto que serve para um não serve às vezes para o próximo. Precisamos conhecer a nossa própria natureza. Nós nos desconhecemos. Por isso, que quando Sócrates foi atrás de uma Pitonisa, em Delfos, e lá ele viu no templo dela, conhece-te a ti mesmo, muitas pessoas equivocadamente pensam. Que a frase conhece-te a ti mesmo seja de Sócrates, e não é. É uma frase que ele leu, que ele ouviu, e aquilo reverberou em si, e a hermenêutica socrática passou a ser em torno do autoconhecimento. Mas a frase conhece-te a ti mesmo não é de Sócrates. A frase de Sócrates é: quanto mais eu sei, mais eu sei que nada sei, existe apenas um bem, o saber. Existe apenas um mal, a ignorância. Estas são frases atribuídas a Sócrates, mas o conhece-te a ti mesmo não é de Sócrates. O conhecermos as nossas potencialidades, a conhecermos o que temos condições para realizar, para mudar, para transformar é o caminho. Nós, quando compramos um carro, quando compramos qualquer eletroeletrônico, quando compramos qualquer objeto, ele vem com um manual. Nós precisamos escrever o nosso próprio manual. Quando, então, quando eu compro um carro, eu sei quantas libras eu tenho que colocar num pneu, eu sei qual que é a capacidade do tanque de gasolina ou de combustível, eu sei qual que é a autonomia que aquele carro vai poder fazer, eu tenho noção de quantos quilômetros aquele óleo. Que está no motor é para ele. Agora, nós não sabemos nada a nosso respeito. Às vezes eu acordo ruim, eu não sei de onde vê essa ruindade. Às vezes eu acordo melancólico, não sei de onde vê essa melancolia. Às vezes eu acordo feliz, não sei de onde vê a felicidade. Então eu preciso me conhecer e não mais ficar apenas na ilusão, no sonho, no desejo de me conhecer, disto, daquilo. Não é esta a proposta. A proposta que nós vemos hoje, a proposta que a espiritualidade nos deixa, a proposta que nos chega no dia a dia é a podermos cada dia alinharmos o nosso conhecimento, alinharmos a nossa fé, alinharmos o nosso entendimento e não mais ficar apenas no sonho de ser feliz, no sonho de ser uma pessoa melhor, no sonho de ser uma pessoa completa, enquanto nós não nos conhecermos e aceitarmos quem somos. Porque quando eu fizer uma análise de quem eu sou, eu vou encontrar orgulho, eu vou encontrar sujeira, vou encontrar defeitos, só que eu não quero ver isso em mim, mas eu sou isto. Eu tenho o meu lado bom, mas eu tenho um lado também que precisa ser trabalhado, melhorado, que precisa progredir. E é aí que é o convite do Espírito Amigo no dia de hoje. Continua as orientações. Dois terços das criaturas humanas encarnadas na crosta da Terra demoram-se em jornada evolutiva. Da irracionalidade para a inteligência, ou da inteligência para a razão. A terça parte restante acha-se em trânsito da razão para a humanidade. Fora do corpo terrestre, mas ligados ao mesmo plano, evolutem bilhões de seres pensantes nas mesmas condições. Olha, aqui é apenas para complementar o que eu havia dito. Então ele pega a humanidade e divide em três partes. Ele diz que dois terços estão evoluindo da irracionalidade para a inteligência, ou da inteligência para a razão. E apenas um terço está evoluindo da razão para a humanidade. Vamos fazer uma análise muito simplória. No nosso caso, cada um de nós. Nós estamos em que estágio evolutivo? No meu caso, já saí da irracionalidade e estou tentando ir da inteligência para a razão. Estou tentando me afastar ao máximo da irracionalidade e da inteligência para a razão. E ainda estou longe de sair da razão e ir para a humanidade. Cada um de nós já tem oportunidade para analisar em que estágio evolutivo se encontra, mas sem iludir. Ah, não, eu já sou uma pessoa boa, eu dou comida para os necessitados, eu ajudo os carentes, eu sou uma pessoa é, que não posso ver um morador de rua que eu já paro para dar isso, para fazer aquilo. Mas às vezes eu chego em casa, não tenho paciência com a esposa, sou intolerante com o marido, não tenho amor e afeto com os filhos. Então quando ele fala de despertar o senso de humanidade, eu ainda percebo que eu estou longe, o André Luiz. Cada um vai poder falar por si. Cada um vai poder fazer uma análise íntima. Lembrando que apenas no cálculo dele, um terço está nesse caminho. Será que se ele fosse escrever hoje, hoje, 2022, este livro, ele continuaria dizendo que dois terços está nesse caminho e um terço está da humanidade, da razão para a humanidade? Será que não inverteu os pesos e as medidas, não? É apenas uma ideia para meditarmos. Continua. Em esferas mais elevadas do planeta, outros bilhões de almas caminham da humanidade para a angelitude. Olha, em dimensões mais adiantadas, bilhões de almas caminham da humanidade para a angelitude. E nós aqui lutando com orgulho, lutando com a vaidade, é o egoísmo nos pegando, é a impaciência nos pegando, é a falta de nos colocar no lugar dos outros vindo ao nosso encontro. Se nós desencarnarmos hoje, a nossa luta é como a do Frederico Figner. Nenhum de nós já vai caminhar, não. Quando eu desencarnar, eu fiz tanto bem aqui na Terra que eu tenho certeza que eu vou para um lugar bom do outro lado. É uma ilusão. Fazer bem. Esses dias atrás eu conversei com o um Espírito no trabalho mediúnico, em que ele disse que foi espírita na sua última existência e que ficou aproximadamente 20 anos em sofrimento. E eu perguntei para o espírito por quê? O que aconteceu? Ah, meu filho, eu sofri quando eu morri porque eu achava que fazer caridade era dar esmola no semáforo. Eu imaginava que caridade era dar uma roupa usada para o mendigo. Eu imaginava que ajudar o próximo era dar um cobertor. E eu cheguei desse lado e vi que tudo o que eu fiz pouco foi. E aí eu perguntei: mas quem mais te acusou, minha consciência? A minha consciência até hoje me acusa. Pelo conhecimento que eu tinha, pela oportunidade que eu tinha, pela chance que eu tinha de ser uma pessoa melhor. Mas passei pelo véu do esquecimento, esqueci os votos que eu assumi no mundo espiritual, quis aproveitar a vida e me afundei aproveitando a vida. Quando eu ouvi este depoimento, eu me coloquei no lugar daquele homem. Quantas vezes eu não vou para o centro espírita com o sentimento de obrigação ou de dever? Quantas vezes eu não vou para o centro espírita com o sentimento de, olha, eu vou fazer, eu vou realizar e, e não vamos com amor? Ainda estamos muito longe de sairmos da humanidade para a angelitude. Ainda não é para agora, pelo menos no meu caso. Mas só de eu conseguir as duras penas, sair da inteligência, para chegar na razão, não deixa de ser uma grande evolução, frente ainda aos defeitos que eu possuo. Continua. O processo de educação do ser para a divindade tem sua base no reencarnacionismo e no trabalho incessante. Então o progresso vem de que forma? Sucessivas encarnações. Quantas forem precisas? Uma, dez, mil, não tem problema. Se eu vou chegar na angelitude daqui a um milhão de anos, para Deus não vai fazer diferença. Para mim vai. Porque em um milhão de anos, todos que eu amo já vão estar em regiões sublimadíssimas. E eu parado no tempo. Agora, o tempo, quem faz somos nós. Para Deus, o que é um milhão de anos? Dois milhões de anos? Não é nada. Perante a eternidade, acaba-se um planeta. Às vezes a gente vê a estrela, não é? tá morta. É apenas a luz dela que ficou ali refletida. Acaba-se os planetas, acabam-se as estrelas, morrem-se isto, morrem-se aquilo. E nós continuamos a nossa evolução. De planeta em planeta, de tempo em tempo, nós vamos tendo a oportunidade da reciclagem. Aquele que reluta com a verdade, que reluta com a bondade, que reluta com o amor, que reluta com tudo e com todos, esse ainda não compreendeu que o que está em jogo é a sua própria evolução. Esse ainda não compreendeu que o que está em jogo é a sua transformação. Esse ainda está procurando né, nos prazeres efêmeros. Uma felicidade altamente passageira. E que do outro lado, vamos ver que não levamos nada daqui. Vamos perceber que chegamos do outro lado, e o que vai contar do outro lado é o que eu fui como pai, como eu fui como esposo, como eu fui como chefe ou como funcionário, como eu fui como companheiro de uma religião, como eu fui aqui ou acolá. É isso que verdadeiramente vai contar. Tudo o resto fica por si só. Tudo o resto, o tempo vai apagando. As ilusões. Quando éramos jovens, quantas ilusões não tínhamos? Ah, quando eu, quando eu dirigi, quando eu tiver família, quando eu tiver casa. Hoje nós olhamos para trás e falamos assim: nossa, como eu era infantil ao pensar assim. Nossa, olha que mentalidade pobre eu tinha quando eu tinha determinada idade. Veja bem, se numa existência conseguimos fazer uma análise dessa, imagina de uma existência para outra, dentre várias existências, é apenas para meditarmos. Continua. O Instituto das Compensações funciona igualmente para todos. Então, aqui na Terra, nós temos o um jeitinho, aqui na Terra, nós temos o, a predominância do mais forte. Aqui nós, na Terra nós temos a predominância do mais rico. Perante Deus não tem jeitinho, não tem riqueza, não tem pobreza. Nós somos todos filhos dele, consoante ao nosso grau evolutivo, cada um segundo as suas obras. Aquele que se dedicou mais com amor e afeto, aquele que renunciou mais, aquele que trabalhou mais pela construção de um mundo melhor para si e para o próximo, naturalmente vai ter mais do que aqueles que não fizeram nada. Na construção de um mundo melhor. Continua. Ninguém ilude as leis universais. Fantástico. Eu posso enganar a minha consciência, eu posso enganar o próximo, eu posso me posar de uma pessoa que eu estou muito longe de ser. Mas eu não engano a Deus. Eu não engano a Jesus. Eu não engano a lei divina. E a lei divina é a lei do retorno. O que eu faço é o que eu recebo. O que eu dou, é o que volta para mim. É uma ilusão. Quem pensa que ah vai vai burlar a lei divina, igual aqui, só negar imposto, enganar o governo, comprar nota fria, aquele jeitinho que nós temos. Não tem jeitinho perante a lei divina, não. Fez, acertou. É assim que funciona. Não hoje, mas será amanhã. Enquanto não quitar a dívida, ela fica pendente na minha consciência e na minha ficha evolutiva. E amanhã, quando eu quiser ir para regiões mais elevadas, eu não vou poder ir. Enquanto eu não acertar as dívidas que eu deixei para trás. Mesmo que a dívida seja de 500 anos atrás, de mil anos atrás, não importa. Ela não é apagada, ela não prescreve, igual acontece aqui com a lei dos homens, ela não prescreve. Independente do tempo. Enquanto eu não acertar, ela fica aberta perante Deus. Continua. Os recursos de dignificação da individualidade permanecem ao dispor da comunidade planetária nas diversas escolas religiosas da Terra escolas que se diferenciam no culto externo, de acordo com os impositivos de espaço e tempo. Mas que no fundo e em essência se irmanam na fonte da eterna verdade, em que a integração da alma com a luz divina se realiza por intermédio do Supremo Bem. Aqui, em momento algum, a cartilha disse que, para você evoluir, você tem que ser espírita. Não. Você pode ser a religião que for, teu pensamento que for religioso, o convite, é sermos um pai justo, uma mãe justa, filhos amorosos. No trabalho, desenvolvermos a docilidade, o respeito às diferenças. Na casa religiosa, não queremos o cargo dos outros. Às vezes, eu não estou ali para trabalhar, para juntar, eu quero o cargo dos outros. Fazemos o que está ao nosso alcance, fazermos com amor, com afeto, com bondade, com instrução, com altruísmo. Nos colocarmos mais no lugar do próximo, não cobrarmos de um mundo imperfeito o que se cobraria de um mundo perfeito, entendermos que a sociedade ainda é desigual, ainda é injusta, ainda há muito o que ser melhorada e trabalhada reclamação, lamentação. Queixa, lamúria, não vai mudar o mundo, não vai tirar minha dor, não vai pagar minha conta, não vai diminuir o preço das coisas de um supermercado. Então, é mudar o comportamento, é mudar o pensamento, é mudar a faixa vibratória. Os obsessores só entram na vida daqueles que o padrão está baixo. Erga o padrão dos pensamentos, erga o padrão das conversas. Erga o padrão dos desejos e ali os espíritos não adentrarão. Continua. Jesus é o ministro do Absoluto, junto às coletividades que progridem nos círculos terrestres. Os grandes instrutores do mundo, fundadores de variados sistemas de fé, representam mensageiros dele, que nos governa desde o princípio. Jesus, ele é um Cristo planetário. Como é que nós vemos Jesus na visão espírita? Antes de um planeta surgir, Deus convida um Espírito puro, que em outros orbes já desenvolveram a plenitude e a sabedoria. Quando Jesus foi convidado a ser o Cristo, o dirigente do nosso planeta, Jesus já era um Espírito puro. Antes da terra surgir, Jesus já era um Espírito altamente comprometido com o bem. E quando ele foi convidado, o planeta Terra, a partir dali, foi emoldurado com afeto e com afinco. Mas Jesus não, não faz tudo. Jesus também deve obediência a outros cristos. E assim sucessivamente. Igual a Jesus no mundo, na criação divina, nós estamos cheios. Espíritos mais categorizados do que Jesus, nós temos aos milhares, e assim sucessivamente. Jesus é para nós o maior modelo que passou pela Terra de amor, de bondade, de caridade, de instrução, de bondade. Os seus olhos vertiam amor, a sua fala vertia amor, o seu comportamento vertia amor. Jesus foi amor em profusão. Jesus foi amor em grau máximo, servindo para todos nós como o alimento para as nossas angústias, para as nossas dores, para as nossas dificuldades, para os problemas que nós enfrentamos no nosso dia a dia. Então é esse Jesus que trazemos para dentro de nossos corações. continua. Toda criatura humana possui consigo as sementes da sabedoria e do amor. Quando ambientar esses divinos germes dentro de si mesma e desenvolvê-los amplamente, através dos séculos incessantes, conquistará as qualidades do sábio, e do anjo, que se revelam na sublime personalidade dos filhos de Deus em maioridade divina. Olha que fantástico, que nós vamos tendo as oportunidades, vamos tendo as chances de progredir e que a evolução está em nossas mãos, a chance está para todos alguns num tempo menor, alguns no tempo maior chegarão a evoluir. Pelos sentimentos, pela intelectualidade, pelos variados caminhos que compõem a nossa existência. E ele encerra o capítulo dizendo: Enquanto no corpo de carne, muitas vezes, apressadamente, como se devorasse qualquer alimento sem mastigá-lo, tomei conhecimento das instruções de ordem superior. Entretanto, ali, à vista das circunstâncias em que me encontrava, a leitura me obrigou a sérios pensamentos. Às vezes a gente lê muito, mas absorve pouco. Compreende muito, mas absorve pouco. Que esta mensagem que serviu para a nossa meditação possa nos trazer o reconforto de que tanto precisamos para esta compreensão, para esta formação do certo e do errado. Ao lermos um livro, Vamos meditar em torno dele, vamos fazer as coisas com mais calma, com mais paciência, com mais tranquilidade. Vamos encerrando aqui o estudo do livro Voltei. Agradeço a TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, pela oportunidade que estão me dando. Rogo a Jesus que a nossa semana possa ser de muita paz, de muita luz e até o nosso próximo encontro. Siw-Yog Siw-Yog treats